Paz e bem, gente querida. Paz e bem. Bom dia. Um bom dia mesmo para todos e todas. Hoje, terceiro domingo do tempo comum. Ou, como os episcopais anglicanos gostam de dizer, terceiro domingo depois da Epifania. E eu gostaria de trazer, não é, nesse domingo em que o Evangelho fala sobre. Mais uma vez, chamado ao seguimento de Jesus, a gente pensar sobre o nosso chamado. Sobre o seguimento de Jesus, sim, do seu Evangelho, da sua Boa Nova, um reino de paz, justiça e amor. Mas a partir dessa dimensão própria do tempo em que estamos vivendo no Brasil. Na semana que passou, eu, né, escutei em vários lugares, em várias pessoas, pessoas próximas, pessoas queridas, esse sentimento de angústia, não é? Esse sentimento de opressão diante dos acontecimentos. E principalmente uma espécie de gangorra, uma espécie de montanha-russa. De sentimentos, do dia primeiro com aquela alegria e o anticlímax do dia 8. E a partir daí, uma série de questões que envolvem, né, essa caminhada. E aí a dimensão mesmo de um cansaço emocional, sabe? De um cansaço anímico, cansaço da alma, não é? E eu gostaria que a gente pudesse pensar sobre isso, sabe? De uma forma sincera, honesta. É compreensível que estejamos cansados. Ninguém consegue, né, viver nesse agito, né, entre a extrema alegria e o medo, a apreensão, angústia, sofrimento. Mas isso são dimensões da vida, gente. São dimensões da caminhada. A gente precisa, como eu sempre digo aqui, a gente precisa reconhecer. É assim, estamos esgotados, estamos sem energia, estamos sem ânimo. Porque isso nos vampiriza, entende? Mas eu quero que a gente perceba que nós não estamos sozinhos na história. Ou seja, não é nós o problema. É porque assim tem sido. E a gente precisa compreender que a gente precisa, no tempo presente, mais do que nunca se fortalecer. E para nos fortalecer, a gente precisa, sim, de um acompanhamento profissional, um acompanhamento. Não é? Se necessário, medicamentoso também, não é? E aí, sobre orientação médica, sobre recomendação médica. Mas eu acredito que a gente precisa, para começar, não é, de uma compreensão de uma espiritualidade própria para esse tempo. E quando eu falo em espiritualidade, volto a dizer, a gente não fala de ritos religiosos, nem de denominação religiosa, nem de determinada religião em si. O que eu estou falando e o que eu estou colocando é sobre aquilo que te apaixona. Aquilo que mexe com você. Que dá um nó na garganta, sabe? Que acelera o coração de forma quente. Aquilo que te converte, te faz perder o tempo. E quando eu digo converte, não é no sentido da conversão religiosa. Ou seja, que todas as tuas atenções são voltadas para, que você se coloca como foco.
Observe as crianças brincando, né? Como elas são atentas à brincadeira. Elas são muito ocupadas com a brincadeira. Por que é isso? A gente precisa se reencantar, se reinventar nessa reconstrução do Brasil. E o primeiro passo, a primeira pergunta que a gente deve fazer é: o que é que nos apaixona? O que é que nos comove? O que é aquilo que mexe com a gente? E quando eu falo disso, não falo de uma atividade propriamente. Não é? Como se fosse uma espécie de exercício. Eu falo de um tempo para você, mas esse tempo para você é teu, sabe? É o tempo em que você busca encontrar na atividade essa alegria. Encontrar naquilo que te faz, em que você se envolve, você possa perceber a alegria e reencontrar a alegria. Como aqueles comensais da festa de Babette, né? Todos muito sisudos, marcas de sofrimento, amores incorrespondidos, vidas destroçadas, sonhos frustrados, e que de repente, diante daquele banquete, eles começam a reencontrar das entranhas mesmas, né, da memória e do desejo, a alegria da vida. Não à toa, o teólogo, filósofo, escritor, Rubem Alves disse, né, que Festa de Babette é um filme sobre a Santa Eucaristia. Eu acredito nisso. Tem que ser assim, não é? Tem que ser assim. Um banquete, uma mesa posta, comida, bebida, para nos alegrar, nos embriagar, no sentido desse enteos asmos, né? Ser tomado por esse Deus profundo. Sim, Deus. Deus profundo. Deus que às vezes está tão distante das religiões, às vezes, quase sempre, das denominações, dos cultos. Deus que a gente encontra num olhar, num abraço, num afeto, num carinho, uma lembrança, um poema, um livro. Em antigas anotações que a gente fez, a gente precisa se reinventar. Nesse tempo, né, em que passamos pela pandemia e pelas batalhas contra o fascismo, parcelas de nós foram negligenciadas. E a gente precisa retomar, a gente precisa relembrar o tempo da delicadeza. Mas para ficar nessa espécie de alegria, né, de êxtase, não, a gente precisa, para poder descer da montanha e ir para a planície, para a luta, para o enfrentamento cotidiano. A gente precisa se desintoxicar, sabe? A gente precisa buscar exatamente esse sentido dessa alegria simples. O que é que te faz apaixonar? Que te apaixona? Que coisas dentro da caminhada, né, que move, que comove. Com isso a gente vai criando um espaço para o lugar da luta.
para o lugar do enfrentamento. Porque não há trégua. A roda das fake news, do ódio, da violência, continua. Sim, vamos buscar, não é? A denúncia. Vamos continuar dizendo sem anistia, não dá para passar a mão em terrorista, né? Mão na cabeça de terrorista. Mas a gente também precisa saborear as primícias, os primeiros frutos, as conquistas, as coisas boas que já estão acontecendo. A gente precisa tomar posse disso. São coisas também nossas. Coisas que já estão sendo realizadas. A gente precisa voltar a sorrir. Lula fala muito dessa questão do povo voltar a ser feliz. E acredito que passa por aí. Mesmo você, ateu e ateia. Mesmo você que está cansado de religião. Porque, na verdade, espiritualidade está cada vez mais próxima de poesia. Poesia é algo que é constitutivo do ser humano. O ser humano é poético, não é? E é dentro dessa poética, né? Com a relação de encontrar no ordinário mesmo, da vida, do cotidiano, das tarefas, um cantinho sagrado para o extraordinário, porque está lá, gente, está lá, não está fora. Triste daquele e daquela que busca fora, né? E o capitalismo, às vezes, vende muito isso, né? Através das satisfações momentâneas do consumo, da aceitação nos grupos, das redes sociais, dos likes, não é? Cria essa capa de alegria momentânea. Mas a gente precisa encontrar essa eterna alegria, né? Da vida, do simples, do saber que somos todos e todas importantes, somos, né? Pessoas que são relevantes. A gente precisa reencontrar esse sentido. Eu tenho buscado ter os meus momentos de escrita, né? Do diário pessoal, momento de leitura daquele livro, daquele poema que eu li. Ando relendo muito Eduardo. Antigas anotações. Isso tem me ajudado. Espero que ajude você. E, acima de tudo, busque ajuda profissional, tá? Psicólogo, psicólogo, alguém que possa lhe dar suporte. Tá bem? Então, fica aqui essa mensagem. Para a gente seguir, a gente precisa estar de bem com a gente, encontrar prazer e alegria. Porque, apesar de tudo, vivemos o dia primeiro e as consequências dele. Dia 8 foi um anticlímax. Que os responsáveis sejam punidos. Mas não basta. Vamos continuar caminhando na construção e reconstrução do país. Esse é o sentido.
Então fica aqui mais uma vez o convite. Oração ao fim do dia, às 21 horas, tá? Aqui no canal Paz e Bem. Mas é um momento também de a gente se centrar, né? Fechar os olhinhos, escutar o ofício, acho que nos ajuda, tá? E rezar junto. Recebam, irmãos e irmãs, a bênção de Deus. Que tenhamos uma semana abençoada. Que a gente possa colocar em prática, né, os passos nesse reencantamento da vida, esse reencontro com o Brasil, da alegria, da festa, que a gente possa, né, se reconstruir junto com o país, que a gente encontre um canto, um espaço para a paz interior. Paz interior que não é alienação, viu? É não. É mergulho na realidade, que a gente sabe que está imerso nas coisas do alto. Que Deus nos abençoe. Abençoe você. Recebam a bênção. O amor de Cristo nos atraia. O poder de Cristo nos fortaleça no seu serviço. A paz de Cristo encha os nossos corações de alegria e renove com esperança a nossa fé. A graça de Cristo nos faça fiéis e fortes para cumprirmos a sua vontade, a fim de que possamos viver com Ele na sua glória. E a bênção de Deus Onipotente, Pai, Filho e Espírito Santo, seja conosco. E conosco habite eternamente. Amém. Tchau, galerinha de paz e bem. Até o próximo domingo.